Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou aqui em frente ao local, correto? Para quem assistiu o vídeo anterior aí, eu desci até o frigorífico, foi pancada, certo? Cara, tiveram muitas aparições ali, bacana ali, certo? E hoje, resolvi estar gravando aqui, nessa casa, certo? Foram pancadas também aqui as manifestações. Sem dúvida, um sentimento muito forte, onde eu espero estar entrando em comunicação novamente com o que há aqui no local, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Memória sobrenatural.
Meu nome é Ulysses Deadline. Eu espero estar entrando em comunicação com o guia aqui no local. Eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Entre em comunicação comigo, espírito. Opa, opa, opa! Opa! Apareça aqui pra mim, eu peço! Entre em comunicação!
Opa, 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 olha isso, pessoal, dá uma olhada lá. Olha isso, pessoal, dá uma olhada. Ah, olha isso, mano. Opa. Horrível aqui, pessoal. Cara, você é louco, minha cabeça tá doendo demais, pessoal. Eu sei que existe algo aqui. E o mal que existe aqui não vai me afetar. Cara, olha isso! Cara, você é louco! Ai, cara, minha cabeça tá doendo demais. Opa, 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 opa. É isso aí, tá feito. Opa! Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Cê é louco.